Beleza, meus amigos? Passando para dar uma dica bem rapidinha. Muita gente tem o hábito, muito criador tem o hábito de fazer preventivos à base de medicamentos sem critério, não é isso? Visando a temporada, né? A reprodução. Isso é um perigo muito grande, tá? Porque nem sempre aquilo que deu certo para o seu amigo lá no criatório dele vai dar certo para você no seu criatório. Então, para você usar um remédio alopático, então, se você está tendo morte de filhote, aves adultas doentes, morte embrionária, que é a morte de filhote dentro do ovo, você precisa fazer exames laboratoriais nas suas aves para fazer uma coprocultura. O que, que é isso? Para analisar no microscópio se tem coccidiose, se tem giardia, se tem verminose, parasitas intestinais em geral. E também fazer uma cultura bacteriana, para saber se existe uma bactéria presente, fazer o isolamento dessa bactéria, fazer também o antibiograma, que nós vamos fazer vários testes nessa bactéria para saber qual medicação ela está sensível, qual que ela está resistente. E aí, a partir daí, nós vamos então lançar mão de um protocolo de tratamento. Mas nunca trate as suas aves por dicas de internet sem saber o que você está fazendo, porque você pode prejudicar ainda mais a saúde das suas aves. Mas muita gente quer, Mendonça, eu não estou tendo problemas, eu quero apenas evitar, fazer um preventivo para evitar futuros problemas, para fortalecer a imunidade das minhas aves. Tem um preventivo que não tenha efeitos colaterais, que não venha prejudicar a saúde das minhas aves? Sim, tem. Chama-se produtos naturais e homeopatia veterinária, que você sabe que nós somos especialistas nessa área. Você que acompanha nosso trabalho. Nós fizemos especialização em homeopatia veterinária para saber o que nós estamos usando. Então, eu estou fazendo o que aqui no meu criatório. Pelo menos de 15 a 20 dias antes de começar a temporada, você vai usar uma homeopatia contra as principais doenças que podem acometer as suas aves durante o período de reprodução. Porque quando a ave está em reprodução, é um momento de estresse, tá? Subindo o estresse, a imunidade baixa. E aí pode surgir doenças oportunistas, como a coccidiose, entre outras. Então essa aqui, ela abrange muitas doenças, tá? Várias doenças que a gente faz. Então como é que a gente faz? Ó, 1 litro de água, tá aqui filtrada, ozonizada. Você vai fazer o que aqui, ó? Deixa eu contar. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 21. 9. 30 glóbulos. Em 1 litro de água filtrada, 30 glóbulos. Mendonça, por que você usa glóbulos? Glóbulos é essa bolinha. E não gosta de usar o líquido. Vou te explicar. A homeopatia líquida, normalmente ela é a base de água ou a base de álcool. Se você fizer a base de água, ela tem apenas 30 dias de duração. Tá? Então você vai ter que usar em 30 dias e acabou. Não dá para ficar guardando. Se você fizer a base de álcool, eu não gosto por causa a presença desse conservante, o álcool. Embora ele seja seguro, ele não vai fazer muito mal às suas aves, mas eu não gosto. Eu prefiro usar o glóbulo porque aqui, ó, é feito com sucarose. É o quê? Docinho. Então, você vai ter, o único conveniente é você esperar um pouquinho ele diluir, tá? E mais a água vai ficar mais docinha, o passarinho vai beber com mais facilidade. E outra coisa, esses glóbulos aqui, validade 2 anos. Uma outra coisa que a gente faz em conjunto, tintura de Macaé. Isso aqui é exclusividade nossa. Você não vai encontrar em lugar nenhum tintura de Macaé. Só nós que temos e enviamos para todo o Brasil aí nas nossas assessorias. Pesquisa no Google aí, Macaé e as suas propriedades, você vai ver como essa erva, ela é poderosíssima, desintoxica fígado, ajuda a emagrecer, é um desintoxicante natural.
Então nós colocamos aqui 30 gotas também. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 9, 30. 30 gotas, 30 glóbulos. Espero os glóbulos dissolverem. Mexe com a colher e oferece para suas aves. Pelo menos, no mínimo, 15 dias antes de começar a temporada. Esse mesmo conjunto aqui, quando os filhotinhos nascerem, você vai colocar no bebedouro da fêmea. Por quê? A fêmea vai beber essa solução, vai molhar lá a farinhada e vai dar para o filhotinho, vai estar vacinando o filhotinho. Se você ajuda a alimentar na papinha, você também pode umedecer a papinha com essa solução, com esse medicamento, e dar no biquinho do filhote. No caso de um bebedouro, 50 ml, 3 glóbulos, 3 bolinhas e 3 gotas no Macaé, tá? É só você mandar aí uma mensagem para esse WhatsApp que nós enviaremos aí para você com uma folha impressa, tudo explicadinho, bonitinho, para você fazer esse preventivo aí e usar durante toda a reprodução. Valeu? Fica a dica. Esse é um preventivo que não tem contraindicação. Um abraço.